Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês super legal. Eu vou transformar a minha slime que tá dura em mole, isso mesmo. Então eu vou deixar ela mole, certo? Mas pra isso vocês vai me perguntar, Miriam, o que você vai colocar na slime pra ela ficar mole? Gente, isso aqui é um potinho de remédio, tá? Mas não, esse aqui é uns remédios de vermes que eu tô tomando. E aí eu coloquei aqui dentro desse potinho aqui, tá? Você pode colocar hidratante, ou não precisa ser o mesmo potinho, ser outro. Ou pasta de dente. Coloquei nesse recipientezinho aqui, ó, tá? Coloquei aqui. Então, gente, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like e se inscrevendo aqui no canal. Então, vamos lá. Bom, gente, eu vou colocar, acho que eu vou colocar a pasta de dente. A pasta de dente, ela parece ser melhor. Tá até meio durinha essa pasta de dente, gente, porque eu ia fazer o vídeo, mas eu comecei a ver outros vídeos no YouTube e aí eu me esqueci. Eu tô diferente, que eu tô com o cabelo solto, né? Não parece nem ser eu, olha, é minha cara, tá? Tô no sinal diferente? Tô, gente. Mas é aqui por dentro é a minha casa. Aqui é a minha casa, aqui por dentro. Tá meio duro. Acho que eu vou colocar o hidratante mesmo. Pasta de dente não deu muito resultado, não. A pasta de dente não deu nenhum resultado, não. Não gostei, não. Vou colocar bastante, porque eu sei que o hidratante ele pega bem. Tem bastante, gente, o potinho tá cheio de hidratante. E eu vou pegar esse hidratante, ó, tudo tá na slime, e eu vou misturar muito bem. Porque pra ela ficar mole precisa misturar muito bem. E eu sempre tô usando o mesmo hidratante. Você pode usar qualquer outro tipo de hidratante. O que você tiver na sua casa que os seus pais autorizaram você usar, tá bom? Não vai sair pegando o hidratante, passar no corpo assim que vocês usam, tá bom? Pra poder brincar. Tem que pegar um hidratante que não usa, tá bom? Então, gente, eu tô misturando aqui. E ela tá ficando mais mole, assim, ó. Tá ficando até mais lisinha. E eu acho que eu vou fazer isso várias vezes. E quando ela tiver melhor, eu vou pegar e vou voltar aqui com vocês, tá? Gente, eu tô amolecendo a slime aqui, tá, gente? Ela tá dando super bem, tá amolecendo super bem. E eu queria dizer pra vocês que amanhã eu vou postar um vídeo novo aqui no canal. E eu espero muito que vocês curtam e que vocês achem super legais, porque vai ser super, hiper, mega divertido. Então eu vou fazer aqui e eu já volto. Bom, gente, deixei ela mole, gente, olha, ela tá esticando bastante, ó. Ela tá esticando muito, ela tá fazendo bastante barulho, bastante bubble pop, e nós vamos ver como é que ela ficou depois desse processo. Deixa eu fazer um totote pra vocês verem como ela tá fazendo, super cocô, olha aí, ó. Muito boa, muito bonita também. Então vamos lá, né? Deixa eu só
botar assim pra cá o pano, porque nós vamos testar, ver como ela ficou. Bom, gente, ó, a slime tá assim. Aí que eu vou ajeitar aqui. Aqui, ó, gente, ó, tá assim, ó. Fazendo tipo bastante barulho. Clique. Calma aí. Não tá fazendo muito. Ela só não tá fazendo mais clique, gente, por causa que eu não coloquei bastante hidratante. Se você colocar bastante hidratante, ela vai ficar super glossy e vai ficar muito boa. Se vocês não sabem, a slime que eu mais amo é a gloss, então eu exagero bastante no hidratante, só que agora eu não exagerei, porque eu não quero ela bem molinha. Pois é, gente, mas esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei e se inscreva aqui no canal. Pois é, gente. Beijos divertidos.